Começamos a oficina de maquinaria elétrica com o Messias. Vem cá, meu filho. Ai, meu Deus. Calma aí, 3, 2, 1. Primeiro eu quero parabenizar toda a equipe da Cinese por esse projeto, por proporcionar para pessoas que talvez nunca teriam acesso se não fosse esse projeto, então parabéns. Estava procurando há muito tempo aqui em Brasília uma introdução à maquinaria elétrica, então teve essa oportunidade, então obrigada galera da Cinese, obrigada Messias, Icon, enfim, todo mundo fazendo parte disso, porque tipo assim, tá sendo muito rico assim mesmo. Eu achei muito incrível como você mostrou que o maquinário não é só você ir montar e desmontar e tudo mais, tem a parte criativa. Gente, eu queria agradecer pela oportunidade, fiquei muito feliz, foi muito divertido e fiquei muito pilhada, assim, muito legal. E o Messias é incrível, então muito obrigada. Só se no futuro eu for 5% do profissional que tu é, já tô feliz, irmão. Obrigado, parabéns, tu é muito foda. Está tendo essa oficina de forma gratuita e vai estar disponível no YouTube para todo mundo ter acesso. Isso realmente é muito incrível e eu acho que o audiovisual de Brasília tem só a crescer, assim. É emocionante estar aqui fazendo parte desse primeiro passo de uma longa jornada. Messias e Adriana e Sistem de Alizac são pessoas extraordinárias. Messias abraça todas as pessoas que têm interesse, todas as pessoas que querem estar no cinema, na publicidade e tal. Então, Messias, Adriana, Isaac, vocês são pra mim e eu tenho certeza que pra todo mundo que conhece vocês, que estão nesse ramo, vocês são referência de como ser profissionais e antes de tudo, como ser pessoas, como ser humano. Muito obrigada, gente. Preciso agradecer demais, cara. Você é um parceiro, um amigo, um irmão. Preciso é isso tudo que vocês falam e muito mais. Preciso é um cara inspirador. Obrigado. Messias, obrigado Adriano, Isaac, seu Ailson, Carlos Gilson, da nossa assistência empresária, todo mundo aqui. Oh!